Fala aí galera, beleza? Eu vou lançar esse vídeo aí. Eu pedi autorização pro cliente, tá? Nosso amigo Luiz, é lá de Mogi das Cruzes. É um vídeo onde ele trouxe o carro hoje aqui pra mim. O Luciano tava aqui, a gente tava finalizando uns detalhes dele. E ele trouxe esse carro aqui pra mim hoje pra fazer uma avaliação de suspensão, caixa de direção, dar uma averiguada ali na situação, ver como tá, como não tá. E aí conversando, batendo um papo com ele e tal, ele me contou que já foi soldado 2 vezes o suporte, tá? Da caixa. Conferindo lá, realmente tá soldado. Vocês vão ver aí na continuação do vídeo, tá? Eu tô gravando esse aqui, mas já tenho gravado ali o que foi feito. Vou juntar os dois e vou lançar daqui a pouco aqui no YouTube, tá? Já tá subindo aí um vídeo de como trocar o radiador. Provavelmente vai acabar antes de eu estar editando esse aqui, juntando as duas partes e tá enviando. Mas vamos lá. E foi feito suporte, a solda do suporte da caixa já 2 vezes, já foi feito o reparo na caixa, foi trocado a caixa como garantia. E olhando ali, vocês vão ver no vídeo, assiste, tá? É um alerta, vai ficar como um alerta. Vocês vão ver uma caquinha muito grande, vai acompanhada de uma outra caquinha, que é preguiça, no meu ponto de vista. Não tô aqui para julgar ninguém, mas meu ponto de vista foi preguiça, tá? Cabe aí cada um tomar suas conclusões. E terminais axiais, terminal de direção, ah, pô, tinha uma outra coisa ali muito perigosa para arrebentar ali com tudo pro chão, vocês vão ver lá. O coxinho inferior do câmbio, adivinha, montado ao contrário e totalmente estourado. Vou deixar aí, se você quiser estar fazendo uma avaliação em casa, no seu carro, levanta ele, um macaco, calça ele com cavalete, tá? E vai e confere esses itens provocam muito barulho, é um incômodo, você escuta um estralo, sabe, muito forte ali próximo do assoalho, é perigoso, direção é perigosa, você perder uma direção no carro, causa risco para você, para terceiros, bom, enfim. Vai lá, dá uma conferida, tá? Você mesmo consegue conferir em casa. Você tem vontade, é robista, quer fazer? Faz. Eu tenho alguns vídeos aí de como você trocar o reparo da sua caixa de direção. Eu tenho vídeo de como eu fiz a solda, a troca do suporte. Faz, tá? Você vai levar numa mecânica, não precisa trazer pra mim. Você quer levar em algum outro lugar que você se sente bem, tem confiança? Vai, faz, pede. Eu quero assim, assim, assim. Tem dúvida? Gostou do jeito que eu faço? Pega aí no canal aí, puxa aí como trocar o suporte da caixa de direção. Tem acho que 3, 4 vídeos aí de sequência. Mostra pro cara, ó, como fez, como não fez. Pega os pontos principais, não quer assistir o vídeo todo, pega os pontos principais, mostra. Vai lá, pede, tá sendo bom, tá dando efeito, não tá tendo retorno, tá? Mas cuida. Seguinte, depois, confere, tá? Vai buscar o carro, buscou, dá uma olhadinha ali por cima, tá? Se não quiser fazer na mecânica, até porque fica chato, mas chegou em casa, dá uma olhada, vê se tá tudo bem apertadinho, bonitinho, sabe? Eu sei que é chato até isso, falar isso, tem, sabe, muito profissional bom no mercado, mas também tem muito profissional, infelizmente, ruim, né? Vai lá, dá uma conferida, dá uma olhada, sabe? Ou pede. Pô, o senhor não pode tirar umas fotos aí do serviço e mandar pra mim no Whats? A maioria das coisas hoje a gente resolve no Whats, o Whats dá essa liberdade. Pede uma fotinha pro cara, como tá ficando aí. O carro vai ficar uns dias aí, como tá ficando o serviço? Manda umas fotos pra mim ver. Sabe, esse tipo de coisinha assim, cria um vínculo aí, uma confiança aí com o seu mecânico, ele vai se sentir bem também, vai estar te mostrando aí que tá fazendo certinho. É ponto pra ele também, tá? Não estamos aqui pra criticar, mas pra tentar melhorar uma coisa pra todo mundo. Dá uma olhada, assiste o vídeo, se você gostou, gostar, sei lá, qualquer coisa assim, quiser deixar um like, deixa, vai ajudar, vai fortalecer. Quiser se inscrever no canal, pô, muito bacana, já agradeço de antemão. Porque a gente fala disso, é chato falar disso, mas é isso que traz a gente, incentiva a gente a estar buscando fazer novo vídeo, novo conteúdo. Se não vejo que ninguém está assistindo, ninguém está gostando, ninguém está curtindo, ninguém se inscreve, não tem o porquê de gravar um vídeo e postar aí pra galera assistir, né?
Não tem quem vai assistir, quem tá gostando. Se tiver alguma coisa, não tá legal, não concordo, não gosto, deixa no comentário aí também. Ô Chum, você podia melhorar nisso daqui. Deixa, a gente tá aqui pra melhorar. A gente passa a vida tentando melhorar. Tá bom? Vou editar, vou juntar os dois vídeos e daqui a pouco eu posto aí. E falou, galera. Ó. Vamos fazer o orçamento aqui, ó. A caquinha aqui que fizeram aqui na caixa. Só de mexer um pouco aqui já começou a vazar ainda mais óleo. Tá? O suporte ali dá pra ver que já foi soldado pela parte de cima tudo. A curiosidade, ó, pra tirar folga aqui, ó, da vareta, aqui, colocaram um enforca-gata aqui, tá? E outra, pra travar o conjunto no lugar, vou pegar aqui com o dedo, esse conjunto aqui no lugar, ó, abraçar a caixa de direção com outro enforca-gata. Aqui, ó. E é o que parece pintar a caixa, que ficou até a marca de enforca-gata aqui certinha. Bom, vamos lá. Desse lado, vazamento de retentor. Ó, cadê aqui minha mão? Aqui, vou tentar parar aqui. Com silicone também já, ó. Tá vendo? A caixa que foi bem maltratada. O que é engraçado, que tipo, eu acho meio até revoltante, é que o cara pagou pra mexerem nisso daqui e fizeram isso. Eu paguei. 2 vezes? Não, mas o que? A caixa? É, pra você mexer nisso daqui? Na caixa eu paguei a caixa, aí ele pegou e falou que trocou. Tava vazando e falou que trocou. Aí eu não paguei porque tava na garantia. Sim. Aí eu acho que ele só mexeu, ele não trocou porra nenhuma. Então, tipo, você pagou uma vez a troca da caixa, né? E depois levou pra cobrir a garantia, que ela continuou vazando. Continuou vazando. É, aí, ó. E tá aqui. Não mexeu em nada, aí só fez uma gambiarra aí e deixou do mesmo jeito. Ó, a bucha daqui estourada, ó. Tá? Eu tô sentindo que o lado aí do lado esquerdo tá Ó. batendo. Não sei se é o... Coxinha inferior montada ao contrário e estourado também. Ó. Bom. Esses problemas de parte elétrica aí Dá uma olhada pra mim no dos coxinho do câmbio se tá estourado. Porque Tá estourado, acabei de filmar ele aqui, eu vou te mostrar aí já. Eu não tô sentindo que nós coisas aqui na marcha, ele tá se mexendo assim pra frente, sabe? Dá aquele... É. A alavanca vai e volta pra trás, quando você engata a marcha. Tá estourado o câmbio, né? Tá, e montado ao contrário também. E montou ao contrário? Aham. Por isso que ele estourou. Ó. Vou pegar aqui, ó, suporte de câmbio solto, ó. Tá vendo aqui, ó? Solta. Os dois coisas, ó. Não, veio hoje de manhã. Esse coxinho do câmbio debaixo da caixa da bateria tá... As buchas de bandeja aparentemente trocou as 4. Tá as 4 brilhando. Mas aquela bucha, sabe aquelas buchas do... Aquela bucha que tem ali atrás do... Deixa eu dar um pause aqui e vou mostrar o vídeo pra ele. Elas nunca foram trocadas.